Questão número 3, vamos ver aqui o enunciado. Em 2 de outubro de 2009, todo o povo brasileiro comemorou blá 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 quando assistiu ao vivo pela televisão, direto da cidade de Copenhague, na Dinamarca, o anúncio da eleição da cidade do Rio de Janeiro como sede das Olimpíadas de 2016. A tabela abaixo mostra o número de medalhas obtidas pelo Brasil nas Olimpíadas, desde Moscou em 1980 até o Rio em 2016. Então tá aqui, ó, Moscou em 1980, 84, 88, 92, 96, 2000, 2004, 2008, 2012, 2016. Quantidade de medalhas de ouro que o Brasil recebeu, prata e bronze. Certo, o que o problema está perguntando? A próxima Olimpíada será a de Tóquio, no Japão, em 2020. Tóquio. Quantas medalhas de ouro o Brasil deverá obter nessa Olimpíada para ficar com a média de 3 medalhas de ouro no período de 2080 a 2020? Olha só, tem que ficar com a média de 3, é? Vamos ver aqui quantas que o Brasil já tem, né? Quantas medalhas de ouro o Brasil já tem até agora? Aqui a gente tem 2 mais 1, 3, 4, 6, 9, 14... 17, 20, 27. Até agora tem 27 aqui. 27 mais alguma coisa, né? Alguma coisa X, que são as medalhas que o Brasil vai ganhar, medalha de ouro em Tóquio. Bom, ele já tem 27. 27 até agora. 27 até 2016. Mas ele tem que ficar com a média de 3 nesse período. Como é que a gente acha a média? Você soma tudo e divide pelo número de parcelas. Quantas parcelas são aqui? São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A 11ª parcela vai ser essa aqui de Tóquio, né? Então, essa soma, se eu dividir por 11... vai me dar a média. A média aritmética. É sempre assim que você calcula, né? Você soma os valores e divide pela quantidade de valores. Tá, e essa média tem que dar 3. Para que essa média seja 3, essa soma tem que dar quanto? Quem é o número que dividido por 11 vai dar 3? 33. Então a soma das quantidades de medalhas em todos esses anos tem que dar 33. O Brasil já tem, até agora, 27. Até aqui tem 27. Mas tem que completar 33 com este, ou seja, com Tóquio. Então, quantas ele tem que obter em Tóquio para completar 33, se ele já tem 27 até agora? É só completar mais 6, né? Se ele ganhar mais 6 medalhas, vai dar uma soma de 33... dividindo por 11 vai dar a média 3 direitinho. Então o Brasil tem que ganhar, para obedecer isso aqui, ficar com a média 3, ele tem que obter 6 medalhas de ouro em Tóquio. Então olha aqui, ó. Para ficar com a média de 3 medalhas de ouro no período, ele tem que ter quantas medalhas de ouro? Aqui, 6. Então a resposta correta é a letra E de Eco.